Aí o Gardner terceira, na quarta posição. A gente vai acompanhando o Gilberto 112 na quinta, o Duda na sexta, moto número 19, o Gaspar na sétima posição, 57, 67. O Gustavo. Um pouco mais atrás já vem os líderes. Vai fazer 76 anos o Walter Pfeffer aí nesse ano. A gente recordando, o Dantes não conseguiu largar muito bem, acabou ficando. O Gilberto acabou caindo ali, moto número 112. E a gente vai acompanhando ali. Realmente o Pablo só esperando ali pra ser atrasado. Ficou estranho. Escapa lá por dentro o velho Paulo. Na parte de baixo, vai o número do Passa 3 lá, o primeiro, o segundo colocados, o Marlon 11, 945. Nas costas, moto número 500, na terceira posição. E 77.